Bahubali, o início. Reino de Mahishmati, campo de guerra. Reino de Kuntala, forte do bandido Singapura. Esconderijo de Kuntala. Reino de Mahishmati. Shiva! Tenho ciência de que sou uma mulher pecadora. E se a morte for minha única redenção, tome minha vida. Mas este menino precisa viver por sua mãe que o espera. Precisa viver para subir ao trono dos Mahishmati. Bahubali precisa viver! Cuidado!
que aconteceu? Não sei, mestre. Pelas joias que tinha, deve ter sido da realeza. Ela morreu apontando para cima da montanha. Mestre! Mas o que houve? Devem ter vindo para matá-la. Parece que ela teve mais sorte do que eles. Mestre! Olha isso, uma caverna. Nós nem sabíamos que existia uma. Parece que leva para cima da montanha. Se a senhora com o bebê apontou para cima, é melhor levarmos ele de volta. Você ficou maluco, homem? Mandaram soldados para matar um bebê. Imagina como deve ser perigoso para ele lá em cima. Mas, Sandra... Quieto. Este será o meu filho. Não tenho filhos e a deusa do rio me deu este garoto. Se algum de vocês for contra, eu matarei com as minhas próprias mãos. O que estão esperando? Fechem a caverna! O que faz aqui, querido? O que tem lá em cima, mãe? Lá existem diabos e demônios que caçam e comem criancinhas. Mas eu quero subir lá. Nunca mais diga isso. Vamos. Por que é que você não me escuta? Você é o meu amor. Não vai mais subir, não é, Shibudu? Conseguir. Vai nada. Olha só pra cachoeira. Ela chega nas nuvens. Sempre sobe uns 30 metros e escorrega. Já escorregou e caiu mais de 100 vezes. Olha só. Já cai e desce escorregando. Ah. Shiva. Foram 15. Derrame mais 1.001 potes e suas preces serão atendidas. Swami, se eu continuar, o meu filho vai me ouvir. Ele vai parar de ficar escalando a montanha. Claro. É um ritual poderoso. Derrame a água sobre Shiva com todo o coração, que ele levará seu filho para o caminho certo. Mãe, a senhora não é mais criança. Acha que consegue ficar subindo e descendo? Sai da frente. Mãe, me escuta, por favor. Por quê? Porque eu deveria. Alguma vez você me ouviu? Tá bom, então eu vou no seu lugar, tá? Não. Senhor Shiva não aceitará. Quem jura tem que derramar a água. Swami, não se intrometa. Nama Shivaya. Mamãe, escuta. Ai, o que foi? E se eu carregar a senhora e a senhora derramar água no Shiva? Que tal? Não. Senhor Shiva não aceitará. Quem jura tem que derramar a água. Eu já disse isso pra você. Swami, você e Shiva querem matar minha mãe, é? Ora, quem sou eu pra saber o que Shiva planeja? Shiva. Ei, Sanga! Corre aqui, vê o que seu filho tá fazendo. Ai, o que será desta vez? Para! Para!
vivo, Du, chega! ఎవడంట నిన్ను ఎత్తుకుంది ఏ తల్లికి పుట్టాడోయి నంది కాని నంది ఎవరు కనంది ఎక్కడా వినంది శునియారాయిందేమో గంగడరికి లింగమే కదిలొస్తానంది Apenas 1000 banhos. Seu senhor agora se banhará o tempo todo. Swami, olha só que coisa incrível. Foi exatamente como havia previsto. Desde aquele dia, o meu filho não olha mais para a montanha. Claro. O que esperava do Sr. Shiva? Mas agora ele fica olhando para aquela máscara de madeira que caiu em cima do Shiva Linga. O que isso quer dizer? O Sr. Shiva costuma trabalhar de forma misteriosa. Só ele sabe. Swami, uma pequena dúvida. Já que meu filho foi quem garantiu o banho perpétuo do Deus, o sonho dele de escalar a montanha será a realidade ou será o desejo da Sangha dele permanecer aqui embaixo? Pare agora com essas perguntas. O meu filho fez aquilo por mim. O meu desejo será realizado, não é, Swami? O Sr. Shiva sempre faz o que quiser. Salve, Sr. Shiva! Salve, Sr. Shiva! O que ele disse? Shivudu, quanto tempo você vai ficar olhando para essa máscara? Tem alguém lá em cima. É, talvez tenha, mas a sua mãe está chamando. Vamos, vamos. Podem ir, eu vou depois. Vamos lá, pessoal. Quem é você? E por que veio até mim?
పడి పడి తల పడి వడి వడి త్వరపడి వస్తున్నా ఇదేమైనా శిఖముడి విడిచిన శిఖరపు జల సిరిధారల్ని జటాజూటం లాఠి కొని సవాలని తెగించి నీ వైపు దూసుకొస్తున్నా
Fomos enganados! Matem eles! Inacreditável. Onde foi que você conseguiu isso? Um dos seus homens levou isso para o nosso reino. Ele tentou salvar Devacena. Capturamos e matamos ele. Estava no pulso dele. Eu só peguei. Me solta. Por favor, não me mata. Enterrem os mortos. Eu não quero ver rastros. Como quiser. O Dilip também. Ele se tornou um mártir, mestre. Sem derramar uma lágrima, não admito. Aquele monstro daquele reino sequestrou a nossa princesa e a acorrentou na praça central. Nossa princesa Devacena está sendo tratada como animal. Ela é nosso orgulho e nossa dignidade. Está sofrendo embaixo de chuva e no sol. Nós não podemos chorar. Nos nossos olhos, apenas fogo. Esqueceram do nosso juramento? Garanto que vamos lembrar até a nossa morte. Nosso objetivo para atingir... Nem a morte pode nos separar do nosso objetivo. Devacena! Para atingir nosso objetivo... Relacionamentos são fraquezas e não temos tempo para alegria. Vida e morte significam nada. O nosso corpo é de nossa terra natal perdida, o reino de Tikundala. E nossa alma devota à liberdade de Devacena. Eu não posso acreditar. Esconderijo de Kuntala. Fábrica de armas, reino de Maheshmati. Kakapa. Um comerciante de espadas chamado Sheikh Aslan Khan, lá de Kabul, veio te ver. O ferro foi extraído das minas profundas de Bagdá, purificado nas fornalhas de Golan e esculpido pelos melhores ferreiros da Pérsia. Com isto nas mãos, até crianças de 10 anos podem cortar 10 figueiras de Bengala. Eu dei o nome de Sikander. O orgulho das espadas. Linda espada. Mas me perdoe, Aslanji. Não acompanha a nossa velocidade. Mas que insulto! Palavras ditas e sangue derramado nunca podem ser redimidos, Kakapa. Duele contra minha espada e prove o quão especial ela é. Entendeu agora, Kakapa?
Eu viajei o mundo todo, China, Pérsia, Mongólia, Grécia. Mas eu nunca vi um guerreiro como você. Seria uma grande honra poder compartilhar uma refeição com você. Perdoe-me, Aslanji. Aqui, escravos não dividem mesa com convidados reais. Perdoe-me. Mas... você é o responsável pelo arsenal. Como pode ser escravo? É, Aslanji. Um escravo como nenhum outro. Molda armas de guerra e, durante a guerra, tem a missão de proteger o rei com a própria vida. Depois da guerra, ainda deve permanecer aos seus pés. Me diga, tem ideia de quanto custaria a sua liberdade, Katapa? Eu poderia pagar até 100 vezes o valor dela, agora mesmo. Não pode colocar preço em um escravo. Meus ancestrais juraram que todos nascidos em nosso clã servirão o trono de Mahshmat toda a vida. Um juramento tão antigo feito por um ancestral? E ainda... os que fizeram o juramento estão mortos. Mas as palavras continuam vivas, Aslanji. Nosso sangue continuará atado a esta terra. Se a lealdade tiver um rosto, eu tenho certeza de que ele será o seu, Katapa. Se um dia precisar de algo, por favor, não se esqueça que tem em mim um amigo. Temos uma oportunidade única para concretizar nosso juramento. Na próxima lua nova será festejado o aniversário de Malala Deva. O reino todo estará ocupado com a grande festa. É a chance de libertar nossa princesa Devasena. Senhor, nos dê essa oportunidade. Por favor, não deixe ir, senhor. Será a chance de avante. Avântica, o que é isso? Eu não sei explicar. Está prestando mais atenção em sua beleza do que no seu juramento. Quem valoriza o próprio corpo não o entrega para a morte. Você não merece essa honra. Vá embora! Eu prometo para você que essas lágrimas não são de covardia. E muito menos fruto da dor. Elas são testemunhas do ódio no meu sangue que insiste em queimar no meu corpo. Se você for capaz de perceber a intensidade disso, então me mande. Virá daqui 2 dias. Prepare-se. Tenha cuidado e execute o trabalho, Avântica. Se a pegarem por negligência própria, Malala Deva irá torturá-la sem misericórdia antes de matar.
Senhor, pegamos esse touro na floresta há apenas 2 dias. Ele não está domado. Por favor, tenha cuidado. Ei, ministro! São necessários mais de 10 touros para... intimidar Balaladeva. Isso é muito curioso. Sua lealdade me intriga, Katapa. Eu sei muito bem que, no fundo, você tem o desejo de me matar. Mas, mesmo assim, arrisca sua vida para me salvar. Por quê, Katapa? Meu senhor, faz 25 anos que mantém Devasena presa. Por favor, solte ela. Façamos assim. Eu te dou minha espada. Vá. Mate Devasena e a liberte. Hã? Não existe liberdade maior do que a morte, Katapa. Vai lá. Não vai? Então deixe ela sofrendo. Não por mais 25 anos, mas até que Devasena morra.
Ei! Olha, Devacena, espero que não esteja faltando nada na sua tortura. Disse não pra mim. Você preferiu ele. Não é? E onde ele está? Me diga uma coisa, Devacena. Será que em todos esses anos você ouviu algum dia alguém dizer o nome dele? Ainda que durante a noite, neste lugar desolado, com os estalos de suas correntes, será que você ouviu o nome dele, Devacena? Não. Mahishmat esqueceu dele, Devacena. Não só em palavras, mas nas lembranças. Está totalmente esquecido. Apenas duas pessoas se lembram dele neste reino. Você e eu. Você porque quer vê-lo antes de morrer. E eu porque quero matá-lo novamente com minhas próprias mãos. Mas nenhum de nós realizará esse desejo. Devacena, pelo menos hoje aceite. Só precisa dizer sim que quebro suas correntes e te liberto. Quer ser prisioneiro o resto da vida? Não, Katapa. Meu filho virá. Virá me libertar. Como seu filho morto poderá te resgatar? Não, Katapa, meu filho está vivo. E ele virá procurar por mim. Está sofrendo por um filho que já morreu, minha senhora. Por favor, aceite os fatos. Não terei muitas chances como esta. Os soldados do terceiro turno chegarão a qualquer momento. Por favor, diga. Diga logo que sim. Por favor, aceite. Eu implorando e a senhora catando gravetos. Acha que fico catando gravetos? Porque estou ficando louca, Katapa. É uma fogueira funerária. Eu posso afirmar a você que é essa fogueira funerária que queimará em cinzas o corpo e o sangue de Balaladeva. Meu filho virá. E jogará aquele animal em cima desta fogueira. Meu filho pedirá para eu acender a fogueira com Bala ainda vivo. Os gritos de morte de Balaladeva reverberarão
Muito além das muralhas de Mahishmati. Meu filho virá. O que foi, Avantika? Ontem alguém por aqui tatuou as minhas mãos. Eu não sei quem foi, mas ele vai voltar. Avantika, o que é isso no seu ombro? Avantika. Pode ir, eu te alcanço. Gostou da tatuagem no ombro? Gostou? Ai, por que essa cara? Sorri, Avantika! É agora ou nunca? Ei! Me responde! Por que matar um homem como eu? Quem é você? Bem melhor! Eu sou o Shivudu, do vilarejo Ambuli. Escalei a cachoeira pra... Você devia ter me ouvido. Agora, acabou nesse buraco. Avantika? Agora me conta. Quem é você? Eu disse a verdade. Eu escalei a verdade. Montanha. Só deuses conseguem como o grande senhor Shiva. Então sou eu. Sou Shiva. Eu te conto. Eu conto tudo. Mas antes eu quero fazer uma pergunta. Que pergunta? Quem é você? Quem é você? Espada em uma mão, armadura no corpo, ódio no rosto e fogo nos olhos. Não, não estou perguntando sobre sua máscara. Eu quero saber... quem é que se esconde aí dentro?
Posso dizer? Você é uma mulher. E eu sou um homem. E eu vim aqui para te amar. Isso é meu. Tinha caído na cachoeira. Você escalou mesmo as montanhas e chegou aqui. Só por mim. Eu vim até aqui para ver o sorriso atrás da máscara. Ainda não vi. Thank you.
Mayagani soyagana luvesi Nannilala gindi nuvehala Kapurulato kalani kariginchi vratamela Hattukupona nuvo piriagela Bahu bandhala pattilano Sukunave o mallika kode kaugila ottilano puri vippindi na kodika patta puttesina pullagaadani tho pachi prayalani panchukuntanu raachenta kattesina tunta algo que o mundo jamais viu. Nem os deuses recebem tal honraria. Mas devo dizer que, quando estiver em pé, o prestígio de nosso rei viverá para todo o sempre, em todas as partes do mundo. Terminaram os preparativos? Sim, meu senhor. A comemoração para apresentar a estátua chegará aos céus. O barulho e os aplausos serão inéditos, meu senhor. Avântica. Revistem ela. Senhor, perdão, meu senhor. Por favor, não me mate. Por favor, senhor, me perdoe, por favor, não me mate. Não. Thank you.
Cuidado! Por favor, me perdoa, Shiva. Eu não sabia o que fazer. Não posso te abandonar e nem esquecer a minha missão. Você é minha, Avantika. Agora tudo que for seu também é meu. Incluindo a sua missão. Eu não sei quem é essa Devasena, mas se você precisa libertá-la, eu trarei ela de volta. Dou minha palavra. Rishmati, já pode respirar. Meu filho voltou. Bahubali retornou. Quando a estátua estiver em pé, todos devem aplaudir. Aplaudam quando a estátua estiver em pé. Aplaudam! É uma estátua de 30 metros. Vale o sacrifício de 100 homens, hã? Ah!
Bahubali. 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 Aqui, segura isso. Meu filho foi embora já faz 15 dias. O que aconteceu com ele? Ele carregou o nosso Deus sozinho, nosso Shiva. Nada vai acontecer com ele. Se nada aconteceu, por que ele não volta? Talvez ele tenha percebido que não somos seu povo de verdade. Nunca mais vai voltar? Sanga! Não vai mais me chamar de mãe? Homens, abram essa caverna! Puxem a corda! Vamos! Você conseguiu ver fogo em meus olhos e me deu a missão. E por isso eu peço novamente que você confie em mim. Eu sei que meu Shivudu resgatará a Devasena. Acredite. Certo. Bahubali. Bahubali. Bahubali ainda continua reverberando nessas paredes. Eu senti como se fosse a estátua dele sendo erguida, pai. Essas palavras saíram porque estavam escondidas nos corações? Ou porque apareceu em carne e osso? Não, impossível. Vamos interrogar todos os soldados que estavam no comando. Vamos agora mesmo tirar a verdade deles, meu avô! Quem disse que Bahubali, o que nos indicou o caminho da verdade, não existe mais? Eu estive morto mesmo vivo. Mas você mesmo morto continua vivo no coração do povo. O que faz aqui? Eu vim. O rei convocou. Claro. Quem de vocês foi o primeiro a gritar Bahubali na multidão? Será que eu estou falando com as paredes? Vamos, respondam! Ou preferem perder a língua, hein? Não vimos nada. Fiquem quietos. Seus idiotas.
Será que ninguém aqui viu nada? Eu ouvi, senhor. Eu já vi aqueles olhos antes. Badra, eu quero esse homem vivo. Ei, quem é você? Alarme! Eu vim te resgatar. Katapa, um desconhecido invadiu o palácio e incendiou os aposentos do rei. Sigam pelo norte. Ligo se quebrarem as pernas e os braços, mas quero ele vivo! Como quiser, meu príncipe. Eu quero ele vivo! Venham! Ataquem!
Ei! Levanta! Sua vadia! Todos esses anos amarrado em uma pilastra por ser infiel. E então você sai com o primeiro homem que aparece? Ele vai me matar! Meu príncipe, tenho obrigação de proteger o senhor. Para matar meu príncipe, precisará primeiro passar por mim.
fez renascer nossa esperança perdida há muito tempo. Fez dele um grande guerreiro e o devolveu para a gente. A gratidão de nosso deus Mahishmati será eterna. O olhar da minha mãe é de medo, não de amor, como sempre. Essas pessoas que nunca vi antes me olham como se fosse algum deus. Quando vejo as feridas daquela senhora, que eu não conheço, meu sangue ferve, minha alma queima. Por quê? Quem sou eu? É carne e osso de nosso deus. Amarandra Bahubali. É o alívio que sua mãe, Devasena, esperou por 25 longos anos. É o fruto do último sacrifício feito por nossa rainha mãe. Sivagami. A história que precisa saber começou há 50 anos. O reino de Mahishmati foi criado por seu avô, Maharaja Vikramadeva. Mesmo sendo mais velho, seu irmão, Bijaladeva, não foi coroado rei por falta de capacidade. Mas Bijaladeva culpava apenas sua deficiência física, o que o afligia muito. Então, um dia, deixando para trás seu amado povo e a rainha, que estava grávida de 6 meses, o rei faleceu. Passaram-se 3 meses e Mahishmati continuou em luto. A cunhada do rei, esposa de Bijaladeva, tratou de governar o reino. Com fantástica habilidade, garantiu o bem-estar do povo e dos interesses do reino. Mas sabia que as sombras de um trono vago sempre trariam o perigo de golpes de estado. Ela ouviu os uivos das raposas indo em direção do trono. Era uma noite escura de lua nova. A rainha entrou em trabalho de parto. Não conseguimos salvar a rainha, minha senhora. É um garoto. Olhar o trono vazio desta maneira nos lembra a testa de uma viúva. Eu tomarei o trono e recuperarei sua antiga glória. Que assim seja, senhor! Você fez um juramento de lealdade a esse trono. Uma revolta no momento de luto vai contra a essência de ser um Kshatriya, Martanda. Acontece que ser líder é a essência de ser um Kshatriya, ministro. Todos os que apoiam esta família real, venham para a frente. Quem apoiará uma mulher, Sivagami? Catapa! Eles mancharam Mahishmati com uma revolta. Que lavem com o próprio sangue! Ficarão aí parados vendo nosso povo ser golpeado. Vamos, andem! Matem o escravo e Sivagami agora mesmo! Matem Catapa! Ah!
subornou e comprou meu povo. Mas quanta ousadia! Não é ousadia, Martanda. Chama-se governar. Mãe, testemunhamos sua capacidade de lutar e de governar. Por favor, tome o trono e governe Mahishmat. Não, ministro. Este lugar não é meu. É de quem? Mas que pergunta é essa, ministro? Com certeza essa criança é do meu filho, Balaladeva. Diga a ele, Sivagami. Os dois filhos concebidos por mim têm direito ao trono. Mas somente aquele que apresentar mais valor, sabedoria e compaixão deverá ser coroado rei de Mahishmat. Essa é a minha palavra, e minha palavra é a lei. Posso comer também? Por que levantaram? Sentem. Me dão. Meu príncipe, só de estar aqui já é errado. Ainda quer comer nosso pão? Eu estou com fome. Divida e pare de falar de lei. Os aposentos reais estão repletos de alimentos para o senhor. Até pode ser. Mas por que não me deixa comer? O cheiro já me dá água na boca. Sabe que é errado, meu príncipe. O senhor é da realeza. E nós, escravos. Tá bom. Como príncipe de Mahishmat, ordeno. Me alimente, tio.
Bala, Bala. Se eu me tornar rei, prometo que será meu general. Os dois príncipes se superaram tanto nos treinos de guerra quanto nas provas acadêmicas. São igualmente habilidosos. Então, como decidirá quem será coroado, Rainha Mãe? Como todos sabem, Deus me abençoou com dois filhos igualmente fortes. Agora a aprovação é minha ao ter que tomar essa difícil decisão. Faça os próximos desafios deles ainda mais difíceis. Antes de decidir quem subiria ao trono, a Rainha Mãe teve que enfrentar uma crise. Saqueta matou os guardas e roubou nossos segredos de guerra, Rainha Mãe. Quero que chamem os príncipes agora. Sim, senhora. Melhor que ser torturado por vocês. Bala! Para quem vendeu nossos segredos. Diga! Calaqueia! Os calaqueias atacam sem pensar. A morbidade deles é infinita. Se eles conseguirem entrar no reino, irão matar todas as crianças inocentes e tentarão estuprar todas as mulheres. Com certeza destruirão e queimarão tudo. Talvez isso assuste reinos pequenos, mas nós temos um exército de 25 mil homens. O que podemos temer? Quantos homens tem no exército de Calaqueia? 100 mil homens. Plantações invadidas por gafanhotos e terras invadidas pelos calaqueias ficam iguais, estéreis. Ao mesmo tempo, temos que proteger nosso povo e planejar um ataque. Descubram um plano de ataque. A estratégia do tridente.
Isso só existe nos livros. Nunca foi usada. Vai para a guerra com algo nunca testado? Essa é uma estratégia que os Kalaqueias não estarão esperando. Por isso, devemos usá-la. Esse é o plano que eu apoio. E eu aprovo. A única entrada de nossa cidade fica ali. Katapa, quantos homens você acha que são necessários para impedi-los? 5.000, minha senhora. Todos vestirão armadura, levarão lanças e serão nossa muralha. Assumirei o comando das forças que atacarão pelo norte. E eu me responsabilizarei pelo sul. Segundo nossas fontes, o chefe Kalaqueia ficará para trás e mandará seu exército na frente. Com nossa formação e com nossos instrumentos de guerra, conseguiremos repelir esse ataque por 45 minutos. Temos que matar o chefe durante esse tempo. O exército sem o chefe se dispersará. Os dois príncipes com a cavalaria atacarão o chefe pelos dois lados, no meio da batalha. Vai levar uns 15 minutos para entender o ataque e preparar o contra-ataque. É tempo suficiente. Seremos vitoriosos, mãe. Metade desse tempo basta. Trarei a cabeça dele numa bandeja. Ótimo! Isso deve resolver a questão de quem será o novo rei, Sivagami. Quem conseguir matar o chefe Kalaqueia subirá ao trono dos Mahishmat. É a solução perfeita, meu senhor. É perfeita. Dividam o resto do exército igualmente entre os príncipes. Bala, Bahu, essa é a oportunidade de honrar a terra natal de vocês. Então não desperdicem. Salve Mahishmat! Salve Mahishmat! Seu tio foi mesquinho ao dividir o exército. Apenas ofereceu instrumentos de invasão a fortes. Para que servirão em um campo de batalha? Todas as máquinas de flechas e carroças de espadas foram para bala. Droga. Devia ter reclamado, Bahu. Isso garantirá que o trono de Mahishmat vá para seu filho, senhor. Enganou Bahuba ali direitinho. Não enganei ninguém. Se não teve capacidade nem de reclamar por seu exército e armas, o que fará amanhã? Quando estiver no campo de guerra? Deixei ainda mais forte o mais forte. Não foi trapaça. Isso é governar. Ei! Quem é? Perdão, meu senhor. O príncipe mais jovem pediu para pegarmos as tendas e levá-las. Hã? Bem-vindo!
É hora do ritual de honra. Sacrifique o animal ou será mau sinal para os soldados. Exato, meu príncipe. Se não fizer o sacrifício, a deusa ficará furiosa. Por que matar a sede da deusa com sangue de um animal inocente? Quando posso oferecer meu próprio sangue? Salve Mahishmati! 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 Mahishmati será misericordiosa e benevolente. É sua última chance. Abaixem suas armas e fujam, que pouparemos suas vidas. Nimda, dosras telmi, hartabus krak oikinim bumla, mohinozuku, lohakwe. Soube que prometeu a seus filhos que quem me matar será um novo rei. Una casta, minuopisra, chukwe. Mas... e se ambos morrerem nas minhas mãos? Min bahate, zaratrama mais flitim brimsa inkinim. Min mahate chuhur frot me matasvikde ta. Krak chuhur ar. Conquistarei você e conquistarei seu reino. E depois terei um filho com você, então fará dele um novo rei. Quero esse homem vivo. Eu o quero vivo, mesmo com os braços e as pernas decepadas e dentro de uma poça de sangue. Tabi cruel dankra, reka, atra, trada, opilopi, fixeti. Tabi cruel dankra. Quando os urubus arrancarem os olhos dele fora e comerem suas entranhas, que ainda esteja vivo. Katapa! Senhora! Sopre a concha para a batalha! Disparar!
bomba! Tiao Pendle Wamba! Umla Jugu! Tabu Shara! Em suas posições! Defender!
Adam Prasla. Survate! Olha o Balaladeva! Meu príncipe! As bolas! Nossa defesa está em frangalhos. Estamos vendo a bandeira inimiga em solo Mahishmati pela primeira vez. Morte. É a morte. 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 Soldados! O que é a morte? Pensar que nosso inimigo é mais forte que nossa vontade é morte. Fraqueza e covardia no campo de batalha é morte. Não decapitar o monstro que ousou insultar nossa mãe... Dar as costas a ele, fugir, correr, se esconder, com certeza é morte! Eu vou com
continuar para aniquilar essa morte. Para gritar que nenhum bastardo jamais encostou em minha mãe e na minha terra, eu vou continuar a luta! Quem vai continuar comigo? Ela! Quem morrerá comigo? Eu! Quem vai subjugar a morte para viver ao meu lado? Eu não! Eu vou! Salve Mahishmat! Salve Mahishmat! Salve Mahishmat! Thank you.
Quero que esteja vivo quando os urubus arrancarem os olhos dele fora e comerem suas entranhas. Deve ter os membros decepados e derramar sangue. Meu filho matou Kalakeia e venceu a batalha. Ele venceu a batalha! Vamos saudar o futuro rei Balaladeva! Salve Balaladeva! Salve Balaladeva! O valor de Balaladeva reverberará em Mahrishmat por muitas gerações. Histórias de sua vitória ecoarão por santuários e templos. Hoje proclamo meu filho Balaladeva o comandante das forças armadas de Mahrishmat. E Bahubali é proclamado rei de Mahrishmat. Como, Sivagami? O que é isso? Meu filho, ou melhor dizendo, nosso filho, matou o chefe Kalakeia. Viu com seus próprios olhos. Ele tem que ser o rei. Só ele! Os méritos de um rei não são apenas avaliados pela quantidade de mortos, mas pelas vidas de seu povo que foram salvas. Durante a batalha, Balaladeva pensou apenas em liquidar os inimigos, mas Bahubali, mesmo matando inimigos, salvou o seu povo. Essa é a diferença entre um soldado e um rei. Quem mata 100 homens será um guerreiro. Mas quem salva uma vida será um deus. Ah, então salvar um homem qualquer faz você virar rei? Bahubali vai ser coroado rei de Mahrishmat em um dia auspicioso. Essa é minha palavra. E minha palavra é lei. Bahubali! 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 A malandra Bahubali! A malandra Bahubali! Meu filho Shivudu! Nossa, que grande dádiva! Como pode ele ser filho desse rei maravilhoso? Se me for permitido, eu quero muito conhecer esse homem. Não, minha senhora. Esse deus se foi. Disse que os inimigos não chegavam perto. Disse que até as armas tinham medo de encostar nele. Como um guerreiro assim pode morrer? Mais doloroso que o ferimento de uma espada ou de uma lança é uma facada nas costas. Quem é ele? Quem é? O traidor. Fui eu.